Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Hoje é quinta-feira e eu vou levar o Gui para passear hoje no parquinho, né? Que a gente até foi uma vez e eu já gravei aqui para vocês. Hoje eu vou levar ele de manhã, gente, porque à tarde deve ter muito mais criança lá. Eu não sei como que vai estar agora, né, de manhã, porque é a primeira vez que eu vou de manhã com ele. E eu vou levar ele para dar uma espairecida, né, para brincar um pouquinho, porque esses dias de férias eu não saí com ele, até por conta de chuva, de tempo fechado, sabe? Então eu vou aproveitar hoje, né, para dar essa passeada com ele, para ele gastar as energias. Precisei ficar alguns dias longe aqui do canal, porque realmente tem dias assim que a gente tá meio que atribulado, né? Passa por algumas lutas, então a gente tem que ficar mais quietinho. E eu vou gravando aí tudo pra vocês. Eu espero muito mesmo que vocês gostem do vídeo de hoje, tá bom? Então agora eu vou só trocar a roupa dele. Eu já tomei café, né? Fiz o meu devocional de manhã, que eu costumo fazer de manhã. Eu não tenho horário certo assim pra fazer devocional, não, gente. Eu faço, né? Eu faço assim, a hora que eu acordo, eu tomo café e tudo. E foi. Fala oi lá pro pessoal. Oi, tudo bem? Ele tem pedido bastante para gravar nos vídeos comigo. Ai, meu cabelo não tá cabelado. Tá cabelado. E assim, gente, eu passei uma maquiagemzinha, né, para não sair de cara lavada, porque às vezes a gente vai meio que de qualquer jeito. Então é isso, eu espero muito que vocês gostem, tá bom? Bora lá acompanhar o vídeo de hoje. Vem com a gente. Ó, gente, coloquei uma camiseta nele, a calça e esse All Star. Esse All Star ele tá bem velho, todo manchadinho. Aí por isso que eu vou levar ele assim. Eu não gosto de levar ele pra lá sem tênis, porque conforme ele vai brincando na areia, suja todo o pé, né? Então eu prefiro levar ele de tênis fechado. Aí ele vai usar essa calça que tá mais velhinha, essa camiseta. E aí eu vou levar um carrinho pra ele brincar lá, que tem caçamba, né? Pra ele brincar lá na areia. Né, Gui? Aí eu tô com essa blusinha vermelha aqui, ó. Tô pensando em trocar, mas acho que eu vou ir com ela mesmo. Coloquei uma calça jeans, o tênis. E é isso. Aí a gente já vai sair agora. Já deve ser umas 9h40 mais ou menos. E aí lá a gente pega uma perua, né? Pra ir pra lá dá uns 7 minutinhos mais ou menos. É bem pertinho. E aí eu vou Gente, gravando não tudo vai pra no vocês, tá? ônibus. Vamos lá. Gente, não vai no ônibus. Não? Não, a gente vai a pé. Você quer ir a pé? A Não. pé dá uns 20 minutos. Mas a gente vai no ônibus mesmo. Qual carrinho que você vai levar? O vermelho. Pega lá pra mostrar pras pessoas. Esse, né? Levar esse que tem caçamba, ó. Ó, que grandão. Vamos? Acabamos de chegar aqui. A gente tá vazio aqui, ó. Cedinho, né? Não, mas vamos brincar ali? Vamos? Vamos. Bom dia. Bom dia. Ai, gente, aqui é muito legal esse parquinho aqui. Não corre. Aqui, ó. Ó, como tá. Esse horário é bonzinho, né? Ali, brinca ali no escorregador. Dá meu carrinho. Tá, toma. Abre aí o saco. Não coloca não, Antônio. Você quer água? Eu vou pegar aqui. Eu vou pegar aqui. Nossa, a terra hoje, a areia tá bem úmida hoje aqui, hein? Aqui, Guilherme, ó. Aqui. Deixar ele brincar bastante. Agora são 10h10 da manhã, mais ou menos. É bom vir esse horário que tá vazio aqui.
bastante aí, dá pra ele brincar bastante, sem fazer encrenca com ninguém. Ah, ó. Não, quebrou. Põe aqui, isso, encaixa. Tem que encaixar, né? Encaixa. Eu vou encaixar pra você. Ó, esse pedacinho que ele tá brincando é a parte de uma das motos que ele ganhou, ele já quebrou. Aí eu vou comprar aqueles brinquedos de praia, né? Trazer pra ele brincar. Aí eu já trouxe esse carrinho aqui, ó, que tem caçamba, pra poder ele aproveitar bastante aqui hoje. O carrinho tá todo quebrado também. Ele quebra todos os brinquedos que a gente dá pra ele. Choveu, aí tá cheio de... Tá bem molhada a terra hoje. Tá úmida. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Hoje eu vim passear com o Gui, gente, pra ele dar uma esparecida e eu também, né? Porque a gente fica só em casa, é bem cansativo, estressante. Aí depois eu vou tirar um dia só pra eu ir passear sozinha, sabe? Porque essas férias não têm sido fáceis. Criança em casa é difícil. Eu pensei em levar ele perto de uma pracinha que tem lá, mais próximo de casa, só que lá não tem areia assim pra ele ficar brincando. Aí eu preferi vir aqui hoje trazer ele, né? E graças a Deus abriu um solzinho pra ele poder brincar ali. Aí eu deixo ele à vontade, sabe? Olha os bichinhos fazendo barulho. Aí aqui é legal, dá pra fazer caminhada, dá pra fazer um piqueniquezinho, porque tem uma partezinha ali que não é terra assim, né? E é bem legal. As mães que estavam aqui já foram embora, eu acho que elas vieram mais cedo. Esse parque aqui, ele abre das 6 às 18 horas, todos os dias, tá? Aí eu vou deixar ele brincar ali bastante e umas meio-dia a gente vai pra casa. Umas 2 horinhas, acho que tá bom, né? Eu vou tirar um tempinho também pra levar ele pra passear no shopping também. Mas eu prefiro trazer ele assim, porque aí ele tem como brincar. No shopping não tem o que brincar, né? E às vezes para pagar um brinquedo que ele não quer brincar, aí fica difícil, né? Mas é isso aí. Vou sentar aqui pra deixar ele brincar. Sobe lá pra você brincar. Não quer não? Põe o carrinho aqui perto, ó. Tem uma gangorra ali, ó. Eles pintaram, tava uma cor diferente. Esse carrinho tá todo quebrado. Ele que quebrou, na verdade, né? Deixa a mamãe colocar. Tá vendo o que dá você quebrar os carrinhos? Deixa aqui, vai lá, sobe lá que a mamãe segura pra você. Monta, mamãe. Eu vou montar. Pera aí. Deixa o carrinho aqui pra você ir brincar lá no escorregador. Você quer levar? Ah, você quer levar? Então leva. Vai lá. Chegando mais criança ali, ó. Você quer que a mamãe ajude você a subir? Aham. Põe ali, ó. Não chegou no carro.
Vai, sobe. Vai. Não põe a boca. Eu não vou encostar a boca no negócio, tá? Você vai mandar o carro primeiro? É? Vem. Ei, que legal. Vai brincar, vai um pouquinho que a gente já vai embora. Cuidado, tá? Mãe, põe o carro lá em cima. Vai, sobe. Bem? Mãe, põe o carro ali em cima. Tá, vou pôr, daí. É, vai brincar com o daí. Pronto, vai lá. Ei, que legal! Mamãe, põe o carro ali em cima de novo. Tá, já vou pôr. Não encosta a boca aí, hein? Mamãe, olha, tô aqui em cima. É. Você me vê? Tô vendo. Cuidado, cuidado. Alana, cuidado com o menininho pra não machucar ele. Alana, mãe, olha o que eu achei. É lagarto? Não, é um bicho. Não põe a mão. Ele é quente. É, cuidado. Vai, escorrega, desce. Vai, bem. Sobe. É um olho, olha, é verde. Vai lá. Ela é quente, mãe. Ela... Ah, não, quebrou. Você conserta. Conserto. Conserta? Eu conserto, daqui, mamãe conserta. Mãe, conserta. Deixa eu pôr. Não tenho medo. Não? Que bom, né? Você é corajoso, né? Vem, sobe. Vem, desce. Mamãe, conserta. Tô aqui pedindo pra fazer um castelo e um avião de areia, ó. Sendo que eu não sei. Eu não sei fazer, Gui. Mamãe, você sabe sim. Eu não sei, não. Você vai ensinar pra mamãe? Vai? Uhum. Falou que eu ia me ensinar a fazer um castelo de areia. De novo. Olha a teia de aranha. Essas crianças na cidade falam cada coisa. Não é, Gui? O que, que você tá fazendo aí? Oi? Um castelo? O que, que você vai fazer aí? Castelo. Castelo? Pula aqui. Vai na frente.
joga lá, Gui. Você tá jogando nas plantas. Eu quero meu castelo. Você não quer seu castelo? Não. Por quê? Não posso. Eu vou fazer mais meu castelo. Ah, tá. Ô, Júlia, pra cá! Pra cá! I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. Coloca aqui. Daqui. I strive just to say I'm alright. Daqui, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Uma coisa muito boa no Gui é que ele faz amizade muito fácil. Agora, sempre que a gente sai para algum lugar, ele fala oi para as pessoas, ele fala tudo bem. E aí as pessoas ficam encantadas com ele, assim, né? Porque ele é bem simpático. Diferente da mamãe, né? A mamãe é mais séria. Eu sou bem séria, viu, gente? Se você me encontrar na rua algum dia, não acho que eu sou antipática e... Enfim, é porque é meu jeito mesmo, eu sou mais séria, mas, né? O Gui é bem diferente de mim nesse sentido, ele é bem... de fazer amizade fácil. Tá ali brincando com as crianças. Já sujou a calça e a camisa todinha de areia que ele sentou ali. Mas aí eu já coloquei essa roupa já pra deixar ele à vontade, já. Em casa é só lavar.
segura. O amarelo é seu, o vermelho não. O potinho laranja é seu. Oh my God! Olha o pé, isso. Vamos embora? Não corre! Já vai dar meio-dia, eu vou embora pra casa. Vou aproveitar e passar ali na lojinha, ver se eu acho um brinquedo de praia pra ele. Que aí da próxima vez eu trago. Vem aqui! Vem! Vamos embora? Não. Ó, a gente vai lavar a mão pra ir embora, né, Gui? Né? Põe a mãozinha aqui, ó. Esfrega a mãozinha. Põe a outra. Aqui, ó. Isso. Esfrega uma mão na outra. Ó, o papel. Mãe. Ó, o papel pra você secar. Já tô limpando. Já limpou, já? Já limpou, tô limpando. Toma. Chega, Guilherme. É areia. Vamos embora? Mas eu tô não querendo cavar. Não, não é pra cavar aqui mais não. Chega. Vamos pra casa, tá bom? Sem correr. Vem aqui. Bom, gente, agora já vai dar meio-dia. E aí eu vou aproveitar que a gente tá aqui. E ali perto, antes de pegar a perua, tem uma loja que eu vou ver se eu acho aquele brinquedinho de praia. Porque aí da próxima vez eu já trago ele aqui. E eu vou ver se a gente come alguma coisa também, né? Porque comi bem cedo hoje, então vamos lá. Eu vou levar vocês com a gente, eu vou ver se eu acho, né? O brinquedo. Se não achar, tem que procurar em outro lugar. Né, Gui? Uhum. Brincou bastante? Uhum. Gostou? Uhum. Então... Vamos. Eu não chorei, não. É, o você... O parque. Você não chorou, você foi muito corajoso hoje, né? Eu não chorar. Não é pra chorar. Não, não pode. Então vamos lá, né, gente? Ó, gente, eu tô pegando aqui os materiais escolares do Gui. Tô comprando no kit que eles ganham, né? Ó, aí eu vou pegar as coisinhas que tá aqui na lista. Tá vendo? Tem várias coisinhas. Também no carrinho. Ó, aí em casa eu mostro tudo pra vocês. No carrinho. E eu vou mostrar pra vocês aqui o material escolar do Gui. A gente recebe um valor, né, pra comprar material pra ele. E aí, quando eu falei pra vocês que eu ia passar na lojinha pra ver se eu encontrava os baldinhos de praia, pra da próxima vez eu levar pro Gui brincar lá, por incrível que pareça, na loja que eu fui comprar o baldinho, aceitava esse valor, né, esse voucher que a gente ganha pra comprar o material escolar. E eu fiquei feliz, porque aí eu aproveitei e já comprei as coisinhas dele. A única coisa que não tinha lá da lista era o agenda. Aí sobrou um valor, né? Depois eu vou ter que voltar lá pra comprar a agenda. Porque a agenda usa durante o ano todo, né? Porque as professoras colocam todas as anotações, enfim. Eu vou mostrar pra vocês o baldinho que eu comprei. Vou mostrar o material. Gente, só não deu pra gravar muito lá, porque eu tava com o Gui.
Tinha hora que eu deixava ele no chão, tinha hora que eu colocava ele no colo, mas é muito difícil gravar com criança. E essa loja que eu encontrei e comprei as coisas dele, é uma loja bem grande, lá tem muito material escolar, muitos brinquedos, muitas utilidades para casa, tem linha de crochê, é uma loja gigante, né? Vende roupa também, muita coisa. E eu achei super baratinho o baldinho. Esse que eu comprei eu paguei R$9,99, mas tinha o maior, que eu acho que tava R$20. Aí hoje eu preferi trazer o pequeno mesmo, porque era mais pra ter a pazinha, sabe? Pra ele usar a pazinha, né? Lá no parquinho, ele usou as pazinhas dos coleguinhas lá, né? E o Gui, gente, ele faz amizade muito fácil. Qualquer lugar que eu vou, no ônibus, em qualquer lugar ele fala com as pessoas: oi, tudo bem? Agora é assim, sabe? Então eu vou mostrar aqui tudo pra vocês, tá bom? Então bora lá, vem comigo. Falei pra vocês, eu peguei esse aqui, ó. Peguei esse pequeno. Aí aqui tem duas pazinhas dentro, ó. Na verdade, esse baldinho, ele é pra usar na praia, né? Mas aí, como eu falei pra vocês, ali tem uma... Tem uns brinquedinhos aqui dentro, né? Como ali na pracinha tem aquela areia, ele gosta de usar essas pazinhas assim, ó, pra pegar areia e pôr na caçamba do caminhão, tá? Gostei muito desse aqui. Aí aqui, na verdade, isso aqui é um kit, né? Que vem várias coisinhas dentro. Aí aqui, gente, do kit escolar, eu peguei uma tesoura, tá? Que não tem ponta. Aí fala pra pegar aqui, ó, três pacotinhos assim de massinha de modelar, que vem 6 unidades. São 3 embalagens, 2 colas... Duas colas brancas, uma caixinha de guache, ó, tá vendo? Aí eu não sei se essas coisas aqui a gente vai, se ele vai usar em casa ou se a professora vai pedir lá, não sei. Talvez eles usem em casa, né, gente? Eu não sei. Aí aqui tem a giz de cera, esse giz de cera aqui tem 12 unidades e é do grosso. E 2 cadernos de desenho. Aí como não tinha muita opção assim, ó, de menino... As opções de menina é mais bonito. Aí eu peguei esse daqui, ó. Esse aqui é um... Com esse negocinho verde, é R$18. Esse aqui, ó, R$18,99. É um caderninho de desenho. Ó, é folha em branca, tá vendo? Pra eles desenharem. E peguei esse aqui também. Que é um caderno de desenho, tá vendo? Tudo folha em branco. Aí essas comprinhas aqui, o valor do cartão lá, deu R$77,72. Aí o que sobrou, eu vou ver se depois eu acho a agenda, né? Porque a agenda é bem necessária e o Gui tá sem agenda. Ano passado eu comprei um caderninho pra ele, mas aí acabou as folhas, né? Eu tenho que comprar mais um agora. Então esses foram os materiaizinhos dele, tá? E o baldinho foi R$9,99, como eu falei pra vocês. Bom, como eu falei pra vocês, né, gente? É muito difícil sair com criança... E fazer um monte de coisa ao mesmo tempo. Na verdade, eu nem ia comprar nada pro Gui, né? Enquanto eu tava lá na pracinha, eu pensei assim... Eu acho que eu vou lá em Guaianazes, porque é caminho, e vou ver se eu compro material. Mas aí, quando eu decidi comprar o baldinho, eu nem imaginava que essa loja tinha as coisas. É Deus, né, que prepara as coisas pra gente. A gente nem imagina. Gente, antes de encerrar esse vídeo, eu gostaria de deixar um versículo aí pra vocês meditarem, tá bom? Deus tem falado muito comigo pra fazer isso. Esses dias que eu fiquei assim, sem gravar conteúdo, foi bom porque Deus, ele mostra muitas coisas pra gente. Às vezes a gente tá tão ocupado, trabalhando, gravando conteúdo, e a gente às vezes, né, não para pra prestar atenção no que Deus quer que a gente faça de diferente. E desde o começo do ano eu decidi começar um devocional todos os dias, onde eu tô lendo o livro de Mateus. Só que eu não fico só no livro de Mateus, sabe? Eu leio outras partes da Bíblia, leio o Antigo Testamento, sabe? E assim, Deus tem falado muito, muito comigo nesses últimos dias no livro de Mateus. É incrível como a palavra de Deus, ela se renova todos os dias, sabe? Se você voltar lá no capítulo 1 de Mateus, todos os dias você vai entender alguma coisa diferente, Deus vai dar uma direção diferente. Então, a partir de hoje, eu vou colocar aqui no meu canal, sempre no finalzinho dos vídeos, um versículo aí pra vocês meditarem, tá bom? Então, eu espero muito que vocês gostem mesmo. E hoje, eu vou falar só um versículo pra não ficar muito longo, porque eu sei que o vídeo já tá longo. Fala assim, ó: ide, porém, e aprendei o que significa misericórdia quero e não sacrifício, porque eu não vim a chamar os justos,
mas os pecadores ao arrependimento. Aqui Jesus estava falando com aquelas pessoas que questionaram ele, né? Por que ele estava comendo com os pecadores, sabe? É, tá no capítulo 9, tá, gente? Mateus no capítulo 9. Aqui é um trechinho que eu tô resumindo aí para vocês. E assim, o que eu entendi para mim é o seguinte: às vezes Deus ele quer mais que a gente tenha misericórdia de outras pessoas, né? Do que às vezes a gente fazer um sacrifício, por exemplo. Ou seja, não adianta nada a gente sacrificar no altar de Deus se a gente não tem um coração misericordioso com as pessoas, com aquelas pessoas que aos nossos olhos estão em pecado, estão cometendo algum erro muito, né, que a gente acha que é muito grandioso. E outra coisa também, né, que ele fala que ele não veio chamar os justos. Muitas vezes a gente se acha muito justo, né, a gente se acha muito justo e a gente acha que o outro que está do nosso lado é mais pecador, não merece o perdão de Deus. E aqui o que ele está falando é que ele veio chamar os pecadores ao arrependimento. Então, quem somos nós para julgar o pecado do outro, a falha, o erro do outro, né? Existe um tribunal de Deus para isso. Então, a gente não pode se colocar no lugar de juiz, de julgadores, de condenadores. A gente tem que se colocar como filho de Deus e procurar ter esse caráter, né, de misericórdia, de compaixão para com outras pessoas, tá bom? Depois eu deixo passando aí abaixo esse capítulo, né, porque eu acabei nem anotando, tá aqui, ó, no meu caderno. E eu vou ter que comprar também um caderno para continuar o meu devocional, porque esse caderninho aqui, ó, ele já tá bem pouquinho as folhas, ó. Então, tá acabando já. Mas é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá bom? Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações para não perder nenhum conteúdo. Muito obrigada por ter me assistido. Fiquem com Deus. Tchau, tchau. E a gente se vê nos próximos vídeos aqui do meu canal.